O Botafogo cumpre a promessa de Abel e vence na marra o Vasco da Gama. Olha o Elinho. Aí fiada de bola, Renato, olha a chance, saiu do goleiro ainda, ele vai fazer, bateu na trave. Gol! Bateu no Eloy e entrou. 1-0 Botafogo em cima do Vasco, sai na boa o Fogão. Eloy, número 10. Cansei de ver meu time perder sendo massacrado. Então eu quero perder massacrando. E nós vamos massacrar o Vasco. Então... Renato gira bonito, parte atrás dela. Daí para Elinho, vai na velocidade, fizeram a falta do Renato sem bola no meio do caminho. Elinho ficou sozinho, não tem com quem jogar. Só agora vão subindo Berg e Eloy. Ajeita Eloy, toca na frente, bonito lance, bateu. Golaço de Eloy! Eloy número 10! Aos 8 minutos do segundo tempo! Botafogo tá impaciente, é contigo mesmo, já sei até o que você vai fazer. Vai lá, Globo Esporte, registra isso. Eloy. O povo tem que entender que esse time dará muitos resultados positivos futuramente. Bom, foi uma jornada realmente muito infeliz, de pouca inspiração dos nossos jogadores. Alemão, tocou para Baltazar, tenta a tabela, jogou na frente, Alemão partiu. Parte sozinho, quem sabe o terceiro, pé direito, bateu, saiu o Acácio. Gol! Alemão número 5! Tá mal o Vasco? Não, acho que não. Acho que aconteceu. No futebol tem disso, tem dia que a equipe não rende. Mas hoje não rendeu por falha nossa e que nós temos que acertar e melhorar. Giovani, 44-15, o lançamento para Mauricinho. Luiz Carlos saiu do gol. Maurício fez a finta, vai chegando, vai batendo, vai batendo. Gol! Do Vasco! Quero dedicar essa vitória a uma pessoa que estava aqui com o coração e com o pensamento em mim, que é o Jorge Vieira.